gente, mais vídeo com vocês tá aqui. Fala galera, aqui é o vídeo do canal do Oliver. Mostra todo mundo aí, Oliver. Apresenta todo mundo. Olá, olá, olá. Também tem galera. Que deixar like. Também deixar 7 mil inscritos aqui. E 300 mil. Nossa! 300 mil. E também tem que apertar a sininho para notificações e, a galera e tem deixa o like. O que, que a galera tem que fazer? Deixar um gostei no vídeo, apertar a sininho, apertar e o like. E deixar um like. É isso aí. Fala, mostra a sua priminha mais nova. Essa daqui é a Rafaela. Vai lá, Rafa. Vai lá, vai lá. Fala. Oi, pessoal. Oi. Oi. Oi, pessoal. Oi. Tchau, pessoal. Dá tchau pra câmera lá, pro primo. Olha lá, dá tchau. Nesse tá gravando de verdade. E deixa um like. Gravou? Gravou ainda. Nossa. Alô, pessoal. Então foi isso. Falou tchau.